Tudo bom? Rapaz. Ah, e aí, tudo bem? Tudo bem. Como é o nome dos bois, rapaz? É Brasil e Brasileiro. Brasil e Brasileiro. É. Você mora aqui na região? Eu moro aqui mesmo, nessa casa aí. É? É. Ah, como é o nome desse sítio? Aqui é sítio Grampará. Ah, aqui é o Grampará. É. Grampará. Sítio Grampará. Ah, município de Olivença. Eu tô indo ali em Olivença, passei e vi você, rapaz. Você tá amansando ou não? Já, vocês estão quase mansos já. Já tô quase... à frente na estrada, só andou aqui na pista porque. É, tem vem muito carro, né? Aí eu ando com uma criança. Aí o nome deles é? Esse aqui é brasileiro, esse aqui é Brasil. O brasileiro é esse aqui? É, brasileiro. Mansinho, né, rapaz? Manso, mansinho. O menino pega no cercado ele, tudo. Pega? É, esse aqui é brasileiro. Ah, rapaz, olha. É. E ele não se afronta, não? Não, não se afronta, não. Não, né? Só se o tempo é muito quente. É mansinho, né, rapaz? É manso. Olha, olha, ele já musgou aqui pro meu lado. Bem novinho. Novinho, né? É, novinho. Aí tu vende? Rapaz, não, até agora... Agora não. Eu passo aqui na pista, os caras passam dentro, passam, para direto. Ei, vende, eu digo, rapaz, vende não. É, mansinho, né? Mansinho. Aí tu participa aí das procissão de carro de boi na região? Rapaz, eu tô ajeitando eles pra... tiver em Santana, Tapera, Olho d'Água. É, Olho d'Água, pelo trazendo meu primo. Meu primo participa direto, ele mora aqui no Conselho de Cima. Sim, muito aí, bem, rapaz. Ajeitar e o garotinho gosta do... Fala direto. Bora! Bubu direto. Como é o nome dele? Como é seu nome? É o Adrian. O Adrian, muito bem, rapaz. Ô, oh, coisa boa aqui. É. O facão aqui, ó. É. Não é? Pra ajeitar o cocão. Carregado de... Carregado de abóbora, olha. Tem uma abóbora aqui maior do que o menino, hein? É lá do sul. Né? Rapaz, é uma abóbora grande danada, olha. É. Olha aqui, pessoal, a abobrinha verde. Esse aqui é milho, é? É, palmo com corrego. Ô, rapaz, então tá bom. É. Boa sorte, viu? Na... Brasil e brasileiro, né? É, brasileiro e Brasil. Pronto, valeu. Uhum. Então, boa sorte. É. É. Na cabeça. Foi. Brasileiro, bora. Bora. Brasileiro, Brasil! Tem que nadar com a vara, moleque. Ó, o molequinho sabe tanger já, uai. É. Tá vendo, rapaz? Agilson, né? Boa sorte, viu, Agilson? É. Valeu, Agilson! Ó, rapaz, carrinho de carneiro aqui do sertão, minha gente. Molezinha aqui é essa. Vamos lá, vamos à Olivença. Tchau! Estamos chegando, minha gente, no município de Olivença. Olivença, pessoal, fica no sertão de Alagoas, cidade que divide com o município de Santana do Ipanema, Major Isidório, Olho d'Água das Flores, Carneiros. E é uma cidade que fica aqui no sertão. Hoje é dia de feira livre. Vamos falar com os feirantes. Vamos seguindo, pessoal. Olivença, cidade bonita do sertão de Alagoas. Aqui é a praça, pessoal, do município de Olivença. Cidade bonita. Olivença, pessoal, fica no sertão,
de Alagoas, cidade muito bonita, viu? Tudo que você come de faz mal, então você precisa experimentar. Ok, minha gente, é a feira do município de Olivença, que fica no sertão de Alagoas. Vamos à feira da fruta, vamos lá. Essa é a feira de Olivença, minha gente, do sertão de Alagoas. Vamos seguindo aqui. Ok, minha gente, de volta. Estamos no município de Olivença, na feira livre, rapaz. É muita gente na feira. Ó, pessoal, bonita aqui em Olivença. Cidade que fica no sertão de Alagoas. Por aqui os meninos vendendo, ó, pastelzinho de queijo, caldinho de cana. Você é o, tudo bem? Bom dia. Oi, bom dia. Você é o? Lucas. Lucas é de onde? É daqui mesmo, de Olivença. Vem daqui há muito tempo, Lucas? Esse ano comecei. Hein? Esse ano comecei aqui. Tá com 6 meses, né? É, 6 meses mais ou menos. E as vendas, boa? Tá bem. Quanto tá o pastel? Tá dois reais. R$2. É. E o copo do caldo de cana? R$3 também. Dá pra encher a barriga, né não? Dá, oxe. Ah, e depois eu quero um copinho aí, viu? Beleza. Valeu, desejo boa sorte aí, boas vendas pra você, tá? Obrigado. Ah, valeu, obrigado. Ok, minha gente, estamos na Feira da Fruta, no município de Olivença, cidade bonita, rapaz. Por aqui, encontrei o amigo moendo aqui o tempero, rapaz. Ó, temperinho da hora. Eita, rapaz, aqui é onde dá o sabor na comida. Você é o? Bom Felipe. Dia. Bom dia. Felipe é de onde? Daqui mesmo, de Olivença. Ah, tu é aqui de Olivença, é? Sou. E aí, Felipe, vende bem? Tá vendendo bem? Mais ou menos. Diminuiu as vendas ou não? Tá igual. É, diminuiu um pouco, né? É. E você, moia, essa máquina aí, moia o quê? Moia o tempero, é? É, moia o tempero. Tem como mostrar? Tem. Deixa eu rodear aqui, pra gente mostrar. Ô, Felipe, você colocou aqui, foi o tempero? Foi. Aí tem que botar aqui, tá? Ah, o tempero aí, ó, o temperozinho. Ah, isso aí é onde, Felipe? Bota aqui. Vai lá, Felipe. Ah. Muito bem. Ô Felipe, tá quanto um copinho desse aqui, Felipe? R$2,00 e R$1,00. Hein? R$2,00 e R$1,00. E o tomate? O tomate? Tomate dois no pacote. Tomate é dois no pacote. A cebola? Dois também. Dois também, né, rapaz? Então tá. E aqui é uma mão de gengibre, né? É. Quanto é uma mão de gengibre dessa aqui? É no peso. É R$15 o quilo. É 15 o quilo? É. Então a mãozinha daquela fica R$1? É, mais ou menos. Por aí, né? É. Isso que é bom pra dor, né? É, pra essas coisas. É. Pra chá, dor de barriga. Fazer um chazinho pra dor de barriga, né? É. Essas coisas. Tá bom. Ô Felipe, boa sorte aí, boas vendas, tá certo? Tá certo. Obrigado, viu? Tá. Obrigado a você. Valeu. Valeu. Ó picolé, ó picolé. Ó picolé, olha. Ó picolé. Ó picolé, dá sorriso, só no chupa que tá liso. Rapaz, e quanto tá o picolé? Tudo bem? Picolé, bom dia. Bom dia. Picolé tem de R$2,00, era R$2,50 de casquinha. Agora eu baixei pra R$1,00, promoção, e tem de R$1,00. Tem picolé de que aí? Tem de jaca, tem de coco, tem de morango, tem de creme de leite, leite condensado, açaí, biscoito e amendoim para limpar a vista. Rapaz, é sabor que não acaba mais, né? Não, é sabor que não acaba mais nunca. E me diga uma coisa, você é daqui de Olivença? Sou de Arapiraca, mas 30 anos que moro aqui em Olivença. E você vende há quanto tempo aqui de picolé? Desde 2013. Tá vendendo bem? Graças a Deus. No inverno não, no inverno é... Agora com esse chuveiro que deu, você diminuiu as vendas? Diminuiu, mas no verão eu boto pra cano. O quem vende é eu, o bicho pega. Vende quantos picolé por dia? Rapaz, no verão mesmo, porque agora tá devagar, vendo uma média dos 20 ou 30. E quanto? Já é um lado, né? Já é um lado, já. Cadê os picolé? Mostra aqui o picolé pra mim. Mostra aí o picolé. Ó, tem o de casquinha de morango. Esse aqui é de morango, é? É. Tem de milho verde, pra lembrar de São João. São João, é. Tem de biscoito pra lembrar que toma café de manhã em casa. Você é desenrolado mesmo. E seu telefone? Tem não. Agora no momento não. Tá sem. Tô sem. E aí o Bombil, é a minha utilidade. Trabalho com
de gari na rua, ganhando no lixo, junto reciclagem, viu? Certo. Conhece o Expedito Rodrigues? É, gente boa. Gente boa, autoridade gente maior, boa. Né? É, autoridade maior no sertão. Valeu, depois um abraço pra você e boa sorte, tá? Obrigado. Boas vendas. Obrigado. Olha o homem do picolé de novo. Nóis, de novo. De picolé de novo, rapaz. É, problema, coisa boa. Vamos adentrar aqui no mercado da carne. Dê licença aqui. Certo. Ah, o pessoal já venderam. Foi tudo. A feira aqui é boa, rapaz. Aqui, ó. Não tem mais carne, não. Já venderam tudo em Olivença. A feira é boa, pessoal. Opa, aí. Deixa eu ver aqui. A feira aqui é boa em Olivença, rapaz. Só tem a carninha de porco aqui, ó. Mas carne de gado já venderam tudo. Aí vem coisa boa. Tudo bem? Você é o bom dia? Bom dia. Você, quem é você? Jorge Pereira da Silva. É o? Jorge Pereira da Silva. É o Jorge. Ô Jorge, a feira aqui é boa, rapaz. Porque só tem a carninha de porco. E o porquinho bom danado esse. Porquinho bom danado. Tudo bom você? Ai, amiga ali. Ah, amiga ali eu conheço. É de morou em Itapera. Da Lagoa da Sol. Hein? Maria da Arapiraca da Sol. E aí, tá vendendo bem a Arapiraca da Sol? Graças a Deus, essa semana eu tô fechando 40 carteiras. Muito bem, rapaz. Boa sorte pra você, tá? Tá, pra você também. E me diga, ô Jorge, me diga uma coisa, quanto é que tá o quilo da carne do porco? Tem de 10, tem de 11, tem de 12. Ah, varia, né? É. A costelinha, tá quanto a costelinha? 10. A costelinha 10. 10. 10 reais. Pra dianteira 11. A dianteira 11. Pernil 12. Pernil é 12 reais. Ah, rapaz. É, vai pra raio aí. E me diga uma coisa, aqui em Olivença, são abatidos quantos bois por feira? Tu tem conhecimento? 11. 11? E já acabou? Tá. E abate aqui em Olivença mesmo? Arapiraca. Arapiraca? É muito longe. É o jeito. E sobra o que pro marchante? Nada. Quase nada, né? Nada. Só se ferra. É complicado, né, Jorge? Ô, Jorge, mas tá vendendo bem, né, vocês aqui? Graças a Deus. Graças a Deus. Tem venda aqui há quanto tempo? Já tô com 28 anos. Ah, você é uma freguesia muito boa. A criança lá aqui pra mim é boa. Ô Jorge, boa sorte pra você e boas vendas aí, tá? Felicidade, meu amigo. E manda as ordens, viu? Muito obrigado. Valeu. Obrigado. Tudo de bom. Tudo bom também, passe na sua.